O que parece é que você deve ter um parafuso a menos, algum problema mental. O que parece é que você deve ter um parafuso a menos, algum problema mental. O que parece é que você deve ter um parafuso a menos, algum problema mental. O que acontece é bem claro em todo o país. Foi desviado todas essas verbas para Zika vírus, para dengue. Tô junto com a Operação Lava Jato também, que sou empresário. Agora, deixa eu ver se eu estou entendendo muito bem. Você é o gestor do transporte aí de Dourado, é isso? De todo o transporte do estado de São Paulo. Você é gestor? É auditoria. A gente faz auditoria, você está falando com um dos investigadores da Lava Jato. Eu acho que o cidadão está um tanto quanto confuso, né? O cidadão está meio confuso. Não é gestor coisa nenhuma lá da Prefeitura de Dourado. Eu achei que ele fosse gestor do transporte. Eu acho que o cidadão está até meio confuso, dizendo que vem investigador da Lava Jato. Investigador da Lava Jato não entra em programa de rádio para falar que a Prefeitura está sendo auditada. Gente, meu nome é Davinci Lourenço de Almeida, sou criador do V30, sou químico. Vou mostrar para vocês que essa dengue é manipulada, essa zika vírus é manipulada. Olha, dá para ver? Tá numa chuva danada. Eu vou tomar isso aqui, ó.